Boa noite, senhoras e senhores vereadores. Havendo quórum regimental e sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura das matérias do expediente. Da Bíblia. Provérbios 16. O coração do homem pode fazer planos, mas a resposta certa vem dos lábios do Senhor. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa o espírito. Solicito também ao senhor secretário agora para que faça a leitura das matérias do expediente. Sessão do dia 24 de 6 de 2013. Indicações 525 e 526 de 2013, de autoria do vereador José Paulo Ferrarese. Requerimento 110 de 2013. 13 de autoria do vereador Ezio Gervas Manoel. Requerimento 111 de 2013 de autoria do vereador João Batista Beloli. Requerimento 112 de 2013 de autoria da Comissão Permanente de Obras, Transporte, Indústria, Comércio, Abastecimento do trabalho. Requerimento 113 de 2013 de autoria da Comissão Permanente de Obra, Transporte, Indústria, Comércio e Abastecimento do trabalho. Requerimento 114 de 2013 de autoria do vereador José Paulo Ferrarese. Requerimento 115 de 2013 de autoria do vereador Ezio Gervas Manoel. Projeto de lei PL 068 2013 de autoria da vereadora Camila do Nascimento. Projeto Decreto Legislativo PDL 017-2013, de autoria do vereador Edson Aurélio. Projeto de lei PE 038-2013, de autoria do poder do chefe do Poder Executivo. Projeto de lei PE 039-2013, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de lei PE 040-2013, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de lei PE 041-2013, de autoria do chefe do Poder Executivo. Projeto de lei PE 042, de autoria do chefe do Poder Executivo. Conforme requerimento aprovado nesta casa,
Transformo nesse momento a sessão ordinária em sessão especial. Senhoras e senhores, boa noite. A partir desse momento, passamos, portanto, a sessão especial em homenagem aos 25 anos de instalação da Justiça Federal em Criciúma. O Poder Legislativo de Criciúma tem se esmerado, seja no papel, eu diria, aqui primário de fiscalização ou da elaboração das leis, ou em atitudes como que simbolizamos aqui nesta noite, com a prestação de homenagem a personalidades ou instituições e contribuição ao bem-estar da sociedade. Na noite de hoje, essa sessão especial tem como objetivo homenagear os 25 anos de instalação em Criciúma da Justiça Federal. Anunciamos que estão presentes o vereador Itamar da Silva, que presidirá esta sessão solene, os vereadores que encontram-se em plenário, vereador Antônio Manuel Toninho da Embralite, vereadora Camila do Nascimento, vereador Dalton Pfizer, vereador Daniel Freitas, vereador Edson Aurélio, vereador Ezio Jeves Manuel, pastor Jeves, vereador José Carlos Melo, doutor Melo, vereador José Paulo Ferrarese, vereador Júlio Colombo, vereador Moacir da Jori, vereador Ricardo Fabris, vereador Salésio Lima, vereador Silvio Ávila Júnior, vereadora Tati Teixeira, vereador Tita Belloli e vereador Vanderlei Zilli. Passamos neste momento a compor a mesa de honra. Convidamos para tomar assento o excelentíssimo no senhor doutor Paulo Avelini, diretor do Foro Justiça Federal em Criciúma.
Doutora Gabriela Pitt Serafim, juíza federal. Doutor Daniel Raup, juiz federal substituto. Doutor Luiz Fernando Michalak, presidente da OAB de Criciúma. Doutora Erika Guedinho Orlandim, procuradora do município de Criciúma, aqui neste ato, representando o prefeito Márcio Burigo. Antônio Ribeiro, comandante do 28º GAC Criciúma. Registramos e agradecemos a presença do presidente da STC, Giovanni Zappellini, doutor Leonardo de Favre de Souza, procurador adjunto do município. Quero fazer uma saudação aqui a Bárbara Teixeira, presidente do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais, e na pessoa dela cumprimentar a todos o público presente, já que nós temos vários representantes do Sindicato dos Servidores Públicos Municipais que estão presentes nesta sessão solene da Câmara de Vereadores. Nesse momento, eu convido a todos para a imposição de respeito, ouvirmos o hino nacional brasileiro.
Quero sentar-se. Enviaram correspondência justificando suas ausências nesta sessão especial. O presidente da Assembleia Legislativa do Estado, deputado Juarez Ponticelli, e o reitor, magnífico reitor da Unesc, professor doutor Gildo Volpato. O gesto da homenagem e da gratidão é um dos mais nobres do ser humano. Quando praticado por uma coletividade como a Câmara de Vereadores, um poder como legislativo, torna-se, tenho a certeza, mais do que representativo, torna-se histórico. É o que temos nesta noite. Noite, nesta sessão, um registro histórico, uma homenagem justa e de grande valia. Por certo, nas manifestações do presidente do Poder Legislativo e do diretor do Foro, aqui nesta sessão, são os senhores que nos prestigiam com suas presenças ou aqueles que nos acompanham pela internet.
internet ou que assistirão à reprodução dos programas pelo canal 20 TV Litoral Sul, já que são 13 edições semanais em que esse programa é reprisado a partir de sexta-feira, às 18h30, com certeza terão renovado na memória alguns fatos históricos que marcaram a instalação da Justiça Federal em Criciúma lá na década de 80. Uma luta importante da cidade, da região do sul do estado. Um esforço de uma comunidade que deposita total confiança em instituições que fazem valer por suas ações homenagens como a de hoje. Mais do que homenagear a instalação da Justiça Federal em Criciúma, esta sessão faz uma homenagem ao trabalho do próprio judiciário, da própria Justiça Federal. Em 24 de junho de 1988, era instalada em Criciúma a 8ª Vara Federal da Seção Judiciária de Santa Catarina. Data de 1º de fevereiro de 93, a transformação em primeira vara federal de Criciúma, atualmente denominada Vara Federal Criminal e de Execuções Fiscais de Criciúma. A segunda vara federal, implantada em 1993, teve alteração de competência e denominação para a segunda vara federal e vara para a segunda vara federal. E a segunda vara do Juizado Especial Federal Civil e Previdenciário. Vara do Juizado Especial Federal Previdenciário de Criciúma, criada como a terceira vara federal de Criciúma, em 1998, instalada em agosto do mesmo ano. Transformada em vara especializada em matéria previdenciária, com implantação e instalação do Juizado Especial Civil Adjunto e com alteração para a vara do Juizado Especial Federal Civil até 2002 e mais tarde, em 2007, transformada em vara do Juizado Especial Federal Previdenciário, atualmente denominada primeira vara do Juizado Especial Federal Civil e Previdenciário. Vara Federal Civil de Criciúma, criada pela Lei número 12
2011, de 4 de agosto de 2009, instalada em 28 de fevereiro de 2012, conforme resolução número 3, de 20 de janeiro de 2012, do Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Em 2011, na incessante busca pela realização dos preceitos constitucionais de maior celeridade na resolução dos conflitos, instalou-se na subseção o Centro Judiciário de Solução de Conflitos e Cidadania, bem como a Casa de Justiça e Cidadania, esta em convênio com a Universidade do Extremo Sul de Santa Catarina, Unesc. Em 11 de dezembro de 2012, foi instalada a Unidade Avançada de Araranguá, de forma a aproximar o poder judiciário da população daquela região. Esta sessão especial da Câmara de Vereadores foi proposta pelo vereador Itamar da Silva, presidente do Poder Legislativo, e aprovada por unanimidade pelos senhores vereadores. Nós convidamos para fazer uso da palavra, neste momento, o senhor presidente da Câmara e proponente desta matéria, vereador Itamar da Silva. Senhoras e senhoritas vereadoras, os colegas vereadores já citados pelo nosso cerimonial, componentes da mesa, Dr. Paulo Avelini, juiz federal do Fórum, doutora Gabriela Serafim, juíza federal, doutor Leonardo de Favre Souza, procuradora adjunto do município, doutor Daniel Halpe, juiz federal substituto,
doutor Luiz Fernando Michalak, presidente da OAB de Santa Catarina, Sandro Criciúma, doutora Érica Guedin Orlandim, nossa procuradora do município de Criciúma, senhor Antônio Ribeiro, comandante do 28º GAC, está presente também a professora Bárbara Teixeira, presidente do sindicato, servidores públicos do município de Criciúma e região, doutor Giovanni Zappellini, presidente da STC, demais senhoras e senhores. Moramos em uma cidade que já deu mostras de sua força e de seu poder na economia, no esporte, nas horas difíceis, recuperantes dos açoites da natureza, ou mesmo na busca de seu crescimento. Nada mais natural que, junto do crescimento de nossa gente e de nossos interesses, que as instituições também se aproximem e cresçam conosco, pois foi assim com a Justiça Federal. Acredito que todos aqui lembrem bem do período de efervescência que vivíamos na década de 80 em nossa região. Muitas mudanças políticas e econômicas mexiam com o nosso cotidiano. No mesmo compasso estava a legislação que avançava nas questões ambientais e previdenciárias, trazendo para a nossa cidade o amparo da Justiça Federal, guardiã natural dessas matérias. Nesse contexto, vi meus colegas advogados enfrentando dificuldades para o patrocínio das causas abrigadas pela Justiça Federal. Naquela época não existia internet. Nossa ligação com Florianópolis e Porto Alegre também se dava por vias não duplicadas, e tudo era mais caro e muito mais demorado para ser resolvido. Então, esta casa legislativa abraçou a causa e, junto com os representantes da subseção de Criciúma, da Ordem dos Advogados do Brasil, notadamente por intermédio do Dr. Gundsteiner, Dr. Werner
Baques e do Dr. Paulo Moura Ferros, advogados, fomos até Brasília para mostrar nosso potencial e nossa necessidade, solicitando a presença definitiva de humanidade da Justiça Federal aqui em Criciúma. Depois de muitas ações e movimentações da OAB, dos nossos vereadores e demais lideranças da cidade, finalmente, em 24 de junho de 1988, foi instalada em Criciúma a 8ª Vara Federal, Seção Judiciária de Santa Catarina, que logo depois veio a ser transformada na primeira Vara Federal de Criciúma em 1º de fevereiro de 1993. Nesses 25 anos, vimos muita coisa mudar, especialmente no exponencial crescimento das demandas judiciais, bem como da qualidade de atendimento da Justiça Federal. Por diversas vezes aqui estiveram as lideranças do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, trazendo seu conhecimento e demonstrando interesse pela atividade aqui desenvolvida pelos servidores, magistrados que cuidam das causas do sul catarinense. A tecnologia empregada pela Justiça Federal, traduzida na excelência da condução processual, é outro mérito de nossos homenageados. E aqui ressalto o destaque alcançado pelo Tribunal Regional Federal da 4ª Região, que já recebeu citações elogiosas em diversas publicações de circulação nacional, especialmente na revista Veja, ainda este ano. Sua proficiência para fornecer aos usuários ferramentas realmente eficientes e capazes de promover a justiça com rapidez na sua essência, tocou-me pessoalmente quando eu estive prefeito de Criciúma. Momento em que, com estreita cooperação do Dr. Paulo Vieira Vialini, aqui presente, magistrado, diretor do Fórum de Justiça Federal de Criciúma e dos servidores da TRF4, tivemos o privilégio de ser o segundo município do país a utilizar o CEI, Serviço Eletrônico de Informações.
que visa trazer celeridade e economia na condução dos processos administrativos e judiciais que tramitam junto à Procuradoria Geral do município de Criciúma, né, doutora Érica? O que implica dizer que o expoente da eficiência, da tecnologia e da boa prestação jurisdicional para a comunidade de Criciúma e região, confunde-se com a própria identidade da Justiça Federal em nossa cidade nesses 25 anos. Além disso, temos o privilégio de sediar uma unidade dessa instituição, nos transforma em polo de atração de bons profissionais da área do direito, que precisam militar em favor de seus clientes, seguindo a doutrina e a regulamentação dessa justiça especializada. Já comentei no início a importância de sua atuação junto às questões ambientais e previdenciárias, marcantes nesses últimos 25 anos, bem como da vanguarda na tecnologia aplicada em favor dos trâmites processuais, mas isso é passado. O presente é de celebração por esta data tão especial, e o futuro é de certeza de continuidade da cooperação em favor da nossa cidade, da região sul de Santa Catarina. Por isso, senhoras e senhores vereadores, foi com muita honra que apresentei a proposição da presente sessão solene alusiva ao aniversário de 25 anos da Justiça Federal em Criciúma. E também por saber que seus homens e mulheres estão sempre prontos para servir ao país, aos catarinenses e aos criciúmenses com satisfação e com eficiência, transbordando amor ao seu trabalho, exaltando a criatividade e a tecnologia para bem atender a quem ela recorre. Muito obrigado e uma boa noite. A palavra justiça por si só invoca em qualquer ser humano uma sensação de paz, e esse é um sentimento perseguido, seja de forma
individual ou coletiva. Por isso, em tempos como os que vivemos atualmente no Brasil, exaltarmos cada vez mais e termos sessões como uma sessão de homenagem do Legislativo a um segmento, ao Poder Judiciário, o faz, quem sabe, estimular ainda mais o brasileiro neste momento de civismo e, tenho certeza, independentemente da posição ocupada por cada um dos senhores presentes nesta sessão, em se falar de justiça, imediatamente invoca essa questão de paz, de ordem, buscado de todas as formas, também pelas manifestações que ecoam das ruas agora e as quais têm a presença de muitos dos senhores que prestigiam essa sessão. Nós convidamos para fazer uso da palavra neste momento o diretor do Fórum da Justiça Federal de Criciúma, doutor Paulo Avelini. Excelentíssimo senhor presidente dessa casa, vereador Itamar da Silva, desde já cumprimentando, peço também a Vossa Excelência a permissão para, na sua pessoa, cumprimentar a todos os demais presentes, os componentes da mesa, colegas, Luciano, pela OAB, senhores vereadores, enfim, o público aqui presente. Quero desde já agradecer a Vossa Excelência, esta casa, a homenagem que hoje está sendo prestada à Justiça Federal, sem qualquer falsa modéstia, justa, entendo eu. Tive o privilégio de, mesmo não sendo da cidade, vir morar aqui em 1987. Portanto, acompanhei a história da Justiça Federal aqui em Criciúma, inicialmente como advogado,
posteriormente como magistrado, ainda que longe da cidade, mas sempre com o espírito aqui presente. Especial porque, além do presidente, também compuseram a OAB na ocasião, queridos amigos, Dr. Werner Bax, Dr. Gundsteiner, saudoso Dr. Gundsteiner, e Dr. Paulo Marte Moura Ferro, a quem aqui estendo também as homenagens da Justiça Federal, os agradecimentos da Justiça Federal por esses 25 anos aqui. Certa vez, ainda como advogado nessa cidade, ouvi de um candidato uma frase que resolvi incorporar, porque achei que se ajustava perfeitamente à minha pessoa. Já deixo claro que não tem pretensões eleitorais, mas a frase acho que me serve bem e trago comigo já certamente há uns 20 anos. Disse ele na época que não se escolhe onde se nasce, mas se escolhe onde se quer viver. E por isso escolhi, na época, Criciúma. Depois de um período fora, voltei aqui residir e aqui pretendo ficar. E por isso me sinto extremamente honrado e agradecido de estar aqui hoje representando a Justiça Federal nessa homenagem, porque me sinto também agraciado como homenagem, não como juiz apenas, mas também como cidadão de Criciúma. Porque a Justiça Federal, nesses 25 anos aqui, de fato, contribuiu e muito para que a cidade pudesse crescer, pudesse ser uma cidade ecologicamente mais limpa, pudesse distribuir, de certa forma, uma renda aos milhares de aposentados, de beneficiários da Previdência que aqui residem, mineiros, pescadores, a região de Criciúma abrange 23 municípios, né? A subseção judiciária de Criciúma abrange 23 municípios, desde Bom Jardim da Serra até Passo de Torres. Então, é uma área extremamente abrangente. E por isso somos responsáveis, de certa forma, por uma redistribuição de renda nessa região, por uma circulação de riqueza, por uma melhoria das condições ambientais, especialmente, né? Numa cidade que, numa
uma região que, melhor dizendo, é considerada uma das 14 áreas críticas nacionais em termos de poluição. E certamente a Justiça Federal tem contribuído muito para que isso deixe de ser uma realidade e passe a ser apenas história. De modo que quero aqui, senhor presidente, agradecer novamente em nome próprio, em nome da Justiça Federal, dos meus colegas, esta homenagem que está sendo feita hoje, essa lembrança que é feita por esses 25 anos de Justiça Federal aqui em Criciúma. Muito obrigado, senhor presidente. Neste momento, convidamos o presidente da Câmara de Vereadores, que fará a entrega de uma placa alusiva a esta sessão especial. Podem colocar aqui à frente, quem sabe posteriormente. Perfeito. Eu convido para que todos os juízes, por favor, aqui à frente, para receber essa placa. Num primeiro momento, como de praxe que faz a Câmara de Vereadores, num primeiro momento, a entrega ao juiz diretor do foro e aos juízes representando aqui a Justiça Federal de Criciúma e, posteriormente, faremos uma foto com todos os vereadores. Por favor, os vereadores, presidente da OAB, procuradora do município, comandante do 28º GAC,
pedir para que todos retornem aos seus lugares para o procedimento. De encerramento desta sessão. Neste momento, o presidente Itamar da Silva dará por encerrada esta sessão especial de homenagem aos 25 anos de instauração da Justiça Federal em Criciúma. Antes de dar por encerrada a sessão especial, eu gostaria de convocar os senhores vereadores para uma sessão extraordinária logo após o encerramento dessa sessão. Então, dou por encerrado a sessão especial neste momento.
Cavalada, que disse que fala que depois da sessão nós conversamos. Boa noite, reiniciando os trabalhos. Senhoras e senhores vereadores, havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão extraordinária. Solicito ao senhor secretário para que faça a leitura da Bíblia. Provérbios, capítulo 18. Do fruto da boca o coração se farta. Do que produzem os lábios se satisfaz. A morte e a vida estão no poder da língua. O que bem a utiliza come do seu fruto. Solicito também ao senhor secretário para que faça a leitura da matéria do expediente. Sessão extraordinária do dia 24 de 6 de 2013. Projeto de lei PE 037 de 2013, de autoria do chefe do Poder Executivo. Terminada a leitura do expediente, passamos para o grande expediente. A ordem do dia. Passamos para a ordem do dia.
na ordem do dia, nós temos o PE 037/13, cujo teor é do projeto que determina índice de registro para servidores públicos municipais de Criciúma, da administração direta e indireta e da outras providências. Como há interesse de muitos servidores públicos do município, do próprio sindicato, nós gostaríamos de solicitar de ouvir o senhor vereadores para que pudéssemos dispensar os pareceres da comissão para que nós possamos votar esse projeto, já que faz 2 meses que os vereadores estão sem receber os servidores. Vereadores já receberam. Servidores sem receber o reajuste dos seus salários. Então, eu coloco em votação a dispensa dos pareceres. Vereadores que a própria permaneça como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Agora colocaremos em votação o projeto 037/13 que determina o índice de reajuste dos servidores públicos do município de Criciúma, da administração direta e indireta e da outras providências. Está em votação, está em discussão o projeto. Não havendo vereadores que discutir, está em votação. Aprovado por unanimidade. Terminado a ordem do dia e não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, no dia 25 do corrente, terça-feira, do horário regimental. Convido os senhores vereadores para uma reunião aqui no plenário, agora após a sessão, para uma solicitação do grupo Movimento de Rua, que querem conversar com todos os senhores vereadores, senhoras vereadoras. Está encerrada a sessão.